Perguntinha, vamos lá a mais um Power. Eu basicamente mudei a base. Eu vou fazer mais um destes. Eu basicamente mudei a base porque. Mais uma vez. Nossa. E capturei aqui alguns paus. Olha, este grandão é muito bom. Acho que eu vou ter que fazer uma coisa. Este ele tem ataques de fogo. Mas ele é. Ah, é Shadow. Ataques normais. Tiro do poder, canhão dá. Vou, se calhar vou. Se isto por este. Já está no nível 9. Caralho. Oi. Porque raia que não ficas aí a coisa. Ei. Acho que eu vou ficar com este e eu vou pôr este aqui a trabalhar. Bem, maltinha, é isso. Agora esta é a minha nova base. Meti aqui nesta montanha que era melhor. Meti aqui uns portões e os 17. E é isso. E agora vamos lá. Tentar fazer a primeira batalha de paus. Kelly.
Ai, Deus. Ainda está ali a minha base antiga, como vocês veem. Mas eu meti mais para ali porque era mais plano. Alguém voltinho. Vamos ver se a gente consegue derrotar eles. Bora lá. Bagagem, aliás. A primeira vez que eu vim cá não deu muito resultado. No meio da cara. Ai que merda. Sério? Aqui não. Yeah.
quase. À vontade. Já quase, é quase. Consegui. Porra. Estava difícil. Obrigado, amigo. Ixi. Onde é que eu estou? Caralho, os meus palmões estavam quase a morrer. Nossa, não sei onde é que eu estou. Estou na torre, né? Minha base está aqui. Então, consegui. Eu vou fazer agora o seguinte: gastar em. Como é que é? Tecnologias, né? Eu quero a incubadora de ovos. Calma. Isto aqui é bom. Frescante, não, não quero nada disso. Ah, falta panela, tritador de trigo e moeda. Não, nem tem nada disso, falta pão moeda até. Acho que era a única que não tinha esta panela. Tenho até muito espaço por aqui. Vou ter aqui a porta. Vou ter dois. Vou ter que ir buscar ali. Então, onde é que está? Está aqui. Tenho dois até. Vai. Então, mas eu agora tenho que começar, né? Olha, parte-me aqui. Yeah.
não pode ser realizado porque vou ter que buscar o outro. Vou ter este por este. E onde é que está o gato? O gato, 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 está aqui. É isso, basicamente isso. Agora, eu tinha que saber como é que eu faço para apanhar os outros paus. É que este é 30, este é 15, se calhar vou aqui. 15? Tá bom. Eu tinha que fazer a coisa. Ai ai, não está-me a trabalhar. Não estou-me a trabalhar. Ora bem. Mega escudo. Argumentos para o ombro. Também este aqui. Tem algum coisa? Tenho um panel. Tinha que craftar este aqui. Engraçado, olha eles aqui até tomar banho. Engraçado. Eu até vou fazer mais do que um. Nunca vi eles a usarem, cara. Primeira vez. Pois não tenho fluido. Tenho que matar. Queimamos água aqui, né? Vem para aqui. Isto vai para aqui, eu não preciso de tanto minério, vai para aqui. Isto vai para aqui. Isto, eu também não preciso acompanhar comigo. Então, isto vai para aqui. Vou organizar isto. Comida da pedra, comida. Isto é remédio, isto é uma merda qualquer que nesse, que é. Isto é munição que nem sequer vou usar agora, e isto também. Pronto, perfeito. Isto é um cutelo que eu não pretendo usar. Alguém não está metendo isto no sítio certo? Porquê? Quem é que está com preguiça? Já tenho. Muito bem. Não, não. Right.
Acho que ele. Falta panela, né? Eu tenho esta aqui que dá leite. Eu vou fazer isto. Exatamente contigo. Senão, não vais sair daqui. Obrigado. Vamos voltar. A casa está mais alta, como vocês veem. E agora vamos ao... Não quero não poder. Vamos aqui acima, né? Que é para aqui para este lado. Nota, velho, daqui ninguém ataca até. Como é que é, abre gelo. Sim. Aí é uma dungeon. Tá bem. Primeira vez também em dungeon. Acabou, acabou! Vida! Uh-oh.
Tenho que meter aqui cá. Uf, acho que é o. Não, acho que é o quarto, né? Que merda. Onda de choque este aí? Fisca de choque, está 30, 40 de dano. Ah, eu vou ter que ir aonde eu morri. Vem cá. É aquele jeito que eu não estava a fazer, muita falta, toma. Eu acho que vou ali e vou craftar a porra da coisa. Eu pensava que era só ele, afinal. Vem cá. Deixa-me ir ali à minha base, então. Oito. O que é que o porco está aqui a fazer? Não devia estar aqui, né? Preciso consertar os coisas, senão estão andando a mandar bem. Vou à merda. É mesmo assim. Quem é que anda a deixar aqui as coisas de qualquer maneira? Ainda gostava de saber. Ai ai. Nossa, tem muito. Tem trigo, tem leite, tem tudo. Aqui. Nossa, não tem quase nada. Ora bem, é isso. Agora já não sei onde é aqui. Ali o ovo, acho que vou caçar isto.
Vamos tentar mais uma vez a dungeon. Tchau! Nossa, tá louco! Nossa senhora, o que é isto? Tá bem! Vamos lá! Hoje estou lixado com isto. Oi, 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 tu não devias fazer isto então. Onde é que está o bom? Ah, tá lá. Eu não sei para que raio é que é a coisa. Trocou-me. Não, não. Não tenho. Eu vou fazer a coisa, a redenção, a coisa. Está feito. Caraca. Ah, é que não, Maltinho. Porra. Muito merda agora. Agora, eu gostaria. Eu já fui, este é o 31, 23, 17, not bad this. Eu só experimentei fazer uma coisa, maltinho, sabe? Deixa só por te ficar.
Olha cá, maninha. Oi, o que é aquilo? Oi, o que estás a fazer? Que foi isto? Ai, montanha sério. Não, mas não faz o que este faz. É que a colheita. Ou faz. Faz sim, até faz mais. Nossa, tu és grandalhão. Cabes aí dentro. As portas é tão pequenas que cabes aí dentro. Deixa eu ver por aqui. Não dá. Então é para aqui. Que coisas. Oh, espera aí. Eu nem sabia que tinha este aqui agora também. Já tenho coisas que eu não sabia que tinha. Vou pôr este azul aqui. Vou abrir mais um spa aqui ao lado. Onde é que é? Eu já não sei. Aqui. Que lado. Aqui. Aqui. Que lado. Dois aí, pronto. É tudo bom. Tá ótimo. Oi, que vontade é essa? Consegui apanhar isto tudo. Nossa, que é isto? Eu consegui apanhar tudo. Deixa eu ver. Não quero ter muitos porque depois é. Até 10 para produzir. Ai, queres que produz aí? Órgão de gelo. Isto também dá jeito, vai lá. Não. 90 dá para 900. Quase 1000, caralho. Dá para aqui. Vou
Faço este para aqui. Leite é sempre bom. Trinta e sete minutos? Boa. É porque deve ser um baita de uma coisa. Dungeons. Se calhar vou tentar ir aqui. Vinte e três, muito forte para mim. Está tudo a tremer? Este também vai dormir. Isto. Flecha, moeda. É, mas não sabe bronze, né? Epá, eu não vou para ali porque isto é uma região de 30 e tal. Eu já estive lá a passar perto e eu não quero ir lá. Uau, um ovo rosa! Certo. Estou mais ou menos no sítio certo. Mais ou menos. Atacante? Cai não. Deixem estar aí, que eu não estou a fazer mal a ninguém. Eu ainda não bebi aqui. Que estranho. Calma. Naufrágios dia 8. Nossa. Tá bom, tá certo. Eu nem sabia que isto tinha aqui. Ah, mas foi lá verde, preciso. Preciso, não quero. É só toda passagem.
Quem está com fome? Tu? Ai, com fome? Olha aí. Está feito. Não, aqui é onde eu já tive, né? É. Então eu posso, tenho que ir para o outro lado. É para aqui, mas não é para aqui, porque se eu for para ali, eu vou ter o decano muito alto. Ai, que licença. Pois, é 23, é muito. O outro era outro, eu tinha uma mega, uma giga ball. Mega ball é a amarela, é verde, eu tinha uma amarela. Eu só estou de passagem. Oh, merda. É, para que eu tenho isso? Nós muito longe, não? Esta rocha que é estranha. Achei que estava ali com a coisa a brilhar. Então não. Está cheio de dungeons, isso sim. Esquemas de roupas de pano 2 de 1. Isto é uma dungeon, não é? Nunca vamos aqui. É. Ao menos já serves para alguma coisa. Comas de furtivo. Quem és tu? Comprar muamba. Nossa! Aqui uns quantos que eu não sabia que era. Vou comprar este. Obrigado. É, não sabia que tinha aqui um negociador com destino. E tem coisas fortes até. Do gajo é nível 40. Meu Deus, estás louco, moço.
Eu nem sabia. Ah, não. É, para ali mesmo. Creio que assim, é que é no momento ali nem com o fogo. Ixi. Não batalha assim tanto. Deixa-me saber. Como é que é uma batalha de gigantes? Ainda bem que eu não estou lá. Deixa-me estar longe. Zé vírgula 41%, 1,5. Nem dá. Oi. Já morreu. E é instantâneo. Ai, sai, sai, sai. Fica aí. Tá louco. Mas você passou maluco. Nem pensar. Ah, espera aí. O bicho não devia estar para ali. Deixa eu só ver o que é aqui. O bicho devia estar ali no lago. Aqui no lago. Agora, ver o que é aqui. O que é aqui. Deve ser só para os fortes. Certeza, Susa. Não dói. 18. Nem por isso. Nem por isso, 17, aqui isto é 18, 20. Ah, já fui ali. Já sei o que é. Já fui ali. Sei que é andar intenso. Ei, cuidado.
Aí não chega. Vem na cara. Olha aí. Caraça, estava meio complicado coisar fogo. Nossa, eu tô na minha merda. Buxi. Esta guilda vale perder. Não é matar, tenho que falta aqui uma kill. Não sei qual é o nome. Número 11-6. Não quero arpel, só se for este aqui. Finalmente, panela. Já vou desbloquear a panela. Logo. Então, deixa-me só quezar isto. Onde é que a gente vai ter que ir para a base? Ah, se tiver aqui um. Acho que tem. Olha aqui, 70 metros. Um teleporte perto, fogo. Que porra é essa? Onde é que está a base? Base. Fogo. Com os dias, panela. Pois não, só o fogo aqui. Só casa ali. Só são por aqui, né? Tá, tá bem. Fogueira, panela. Por aqui a panela para daqui. Fazer um churrascozão.
para fazer coisas maiores. Então. Cá mais um. E sei lá agora. Já não sei para que é preciso. Isto é o quê? Ah, madeira. Mas eu tenho dois madeireiros, não tenho. Tens. Então, eu posso tirar este. Ter este esquisitão. Que é isto? É um pássaro estranho. Tenho espaço ainda, não é? Aqui. Aqui. Deixa eu ver o que é que eu tenho, o que é que sai daqui. Já tenho. Ovo congelante, ovo comum, ovo congelante. Aqui ainda está a dar-lhe. Ora bem, o que é que eu tenho que fazer agora? Fábrica de armas. Fábrica de armas. Fábrica de armas. Que merda é essa? Besta de flechas veneno. Fazendo acasalamento. Mega. Ixi, é nível 20. Fábrica de armas. Frias, não sei. Eu não tenho flechas de veneno. Pode ser, mas flechas vão meter aqui. Aqui à volta, né? Seis. Falta-me um lingote aqui, merda. Olha, o que tu estás a ter este aqui? Porque. Soltar aqui coisas, não sei para quê. Eu acho que não falta algum de fundo. Mas tenho pelo menos dois, não tinha até pelo menos uns três aqui, mais um aqui, né? Ter a fazenda aqui à volta. Obrigado. Qual que eu estava? Queria? É, tecnologias, já sei. Lingote. É muito. Mas este cara já vai dar rápido até.
vai lá trabalhar que eu preciso de ti. Faltam 6, né? Que é 7. Tá bom. É o que ele acaba de fazer. Depois é só construir um gerador de não sei o que, de pausa ou alguém. Vocês já a primeira coisa, vamos ter aqui as tochas. Só. Da resto não preciso mais nada. Ei, não me deixes o ferro a mãe. Vou ter aqui. Está feito. Está bem iluminado até. Tenho aqui o fogaréu. Não, tá bom. Tá bem, bem, até. Que estranho este pássaro, sério. Que merda que foi buscar eu. Obrigado, Bruninha, batata. Nem vi o teu falo. É, só preciso mais isso. Obrigado. Que é isto? Olha o dragão. Não é isto? Tecnologias, eu quero este aqui. Ora bem, é bom, se calhar lá dentro não, porque já está tanta merda, né? Deixa cá fora mesmo. Deixar aqui ao lado. Nossa, que isto é grande, isto é grande. Espera aí, eu vou ter que meter num sítio mais longe, né? Deixa-me ver se dá para por aqui. Espera, eu vou cortar esta árvore, não está aqui a mais. Ter aqui ao pé dos moinhos. Aqui ao pé dos moinhos. Tá bom. Ajuda-me aqui, né? Caralho, não sei quantos gajos aqui a bater, este demora um pouco caraças.
serve para quê? Paus com sentidos. Condensação de paus. Serve para quê? Zero de quatro, só sobre esta aqui. São consumidas. Não estou a entender. É. Então. Este. Não estou a entender. O que é que é preciso fazer? Condensação de paus. Sabe para quê? Só se for para. Vou apanhar a viagem de valores. PVP máximo. Não sei o que mais. Não. Olha, fiz isto e eu nem sei para que é. Sério. Recurso para aumentar a classe dos paus, condição um pau e oferece para outro pau. Físicos. Então. Se eu não estou a entender, é este e este. Ah, é preciso 4! Então, peraí. 3, 4. Vambora, falta de captura. Tenho que capturar 4 do mesmo. Jesus, para fazer alguma coisa de jeito. Ixi, tenho que consertar a minha armadura. Não há nenhuma destas. Ah, isto é fio do turno. Novo da céu. Não preciso nada disto. Não é munição, não. Ferro. Tá bom. Agora, eu já apanhei este. Não sei.
Ainda não fui aqui, pois não. Eu acho que não, veio até aqui, mas não vi cá. Então. Vais parar de trabalhar, porque eu não te quero aí. Vai sempre comigo. E vamos lá. Peço desculpa. Não é para aqui. É, tem que ser para lá. Para lá. Não. Mais para lá até. Não quero apanhar desse. Acho que já vim aqui, mas olha. Já vim cá já. Para lá. Esquece um bocado, enquanto a gente não sobe. Ah, vamos lá. Eu não vou meter com esta. Ainda está muito forte para mim. Eu preciso de evoluir pelo menos para 22 para fazer alguma coisa contra este. Caso contrário, não dá. Pois. Ainda bem que eu fiz a santo. É aqui mesmo. Solos. Anda. Tá zanhado tudo. Eu acho que ali não vou porque ali é uma merda. Para ali é onde eu já tive, não já. É. Merda. Nem pensar, era bom. Como se sentem. Olha, não toques ninguém que eu não tenho a ver com isso. Alô, só. Tudo bem? Comprar não. Caraca, ah, isto é dos remédios.
Ah, até que é nada. Eles gravam bastante, né? Calma, não vais assim tão doido lá para baixo. Chicken pea, chicken pea. Eu nem sabia que tinha aqui uma ilha aqui ao lado. Acho que ali há um limite, alguma coisa assim. Pois é. Nossa, aqui está cheio disto. Cheio de fruta. Está cheio de fruta. Nossa. É quase um cariz aqui, né? Tem praias e caralho. Que bom. É, que eu basicamente a fazer isto. Não acaba mais nada, né? É só mais um envelope a este. É sempre bom ir aqui. Olha essas coisas. Não dá jeito. Zoe, não sei quem é Zoe. Ai, Zoe Rainer. É a primeira gaja, né? Lá para cima aqui ainda não foi aqui. Estou no nível 17.
38. Eu já fui aqui e tentei ir por aqui, eu é que não consigo usar aí. Dá para atacar? Foda-se. Não tem um crime? Foda-se. Pois é, eu acho que aqui nunca subi cá acima, só para ver, para não. Olha que bom. Ainda bem que eu fiz isso. Está ali. Não, não é tão ruim, não é dessas. Ai ai, acho que vou começar a fazer as dungeons, não é por nada. Olha, este não é aquele torre que foi até lá acima? Ui, pois. Eu vou morrer. Calma aí. É, subi até lá acima. Caralho! Isso é que foi subir. Oh, mais coisas ali. Eu tenho que ver assim onde é que há mais torres estas. Só fazer esta dungeon aqui que eu nunca fiz. Tentei fazer, mas não dá certo. E bora lá. Nível 13, já está nível 15, 16, 17, alguma coisa assim. Que é isto?
Ok. Calma, João. Estás muito nervoso. Vamos ali, né? Trinta e quatro para o quê? Eu acho que eu vou para aqui. Porque eles estão aqui a fightar mesmo doidos. Nossa, o ataque deste gajo vai logo pro caralho. Já quanto é que eu tenho, mas está bem. Ah, tenho 300. Ah, deixa a 400, né? 400, 500. Esse, estás a batalhar e não. Caralho, é assim. É mineiro. Nossa, mano. É só isto? É, ir para o lado do errado, né? Só para nada. Vai ver um pouco. Vai dar o caralho, que é mesmo assim. Ah, onde é que tudo mora junto ali? Eu vim dali, vou para aqui. Se calhar ali é em frente, mas. Só para ter a certeza. Porra, és muito grande, pá. Olha-se. Opa! Este nunca apanhei. Olha aí. É isso mesmo, nível 18. Era água, ao menos. Vou aqui para alguma coisa, né? Nem que seja para minerar, né? Ai, não vou levar mais. Não vou levar mais, senão daqui em casa eu não tenho espaço para nada. Olha bem. Eu estou a sério. Eu vou para o trabalho.
Eu sei que é uma coisa que não é uma coisa tão essencial, mas é isso. Aspermega, não quero aspermega. Pó de cimento. Até bom para essas coisas. Veja você do calor. Tapete, não sei para quê. Aumenta a velocidade de trabalho. Essas coisas. Ah, é bom. O que é aquilo? É um gigante, não quero. Deixa-me ver se realmente dá para fazer aquilo. Estou realmente coisas aí na rua. Não. Leaf Monkey, vários até. Tá bom, aceito qualquer merda também. Está feito. Está feito. Nossa, dois baús assim de bons. Sim. Nossa, tá lindo. Obrigado. Vou deixar aqui. Aqueles gatos meio estranhos. Ih, um porco. Um porco espinho azul! Cá.
Não sei se quer meter-me com esse. Ih, não, já não tenho megaballs. Tenho. Deixa-me ir para a base, que é melhor. Estou quase na merda. Ai. Aí também no limite. Deixa-me pôr aqui. Isto está aqui a mais. Olha o conflante. Isto posso usar. Eu não sei o que é isto. Fruto da técnica de gelo. Isto é para alguém. É para comer. Dá para alguém. Enxofre. Enxofre para lá. Está ali. Isto está aqui a mais. Fluido. Estou para cá, isto também, não sei se, acho que é valioso, Agora, não tenho aqui, não me interessa. Pedra, na pedra. Pano, no pano. Madeira. Eu não quero sementes, preciso. Dou para aqui. Munição. Não tenho esta. Aqui vai para aqui. Isto vai para aqui. Eu estou cheio desta. Coisas estas. Isto, fragmento de pão. Vai para lá. E agora? Agora. Está tudo bem. Mais um, nossa, o que é isto? Dá aqui dois ovos igualzinhos. Acho que não preciso. Ai, cortador de gelo. Potência 55. Deixa-me ver. Potência de gelo 30. Cortador de gelo também. Tá, pode ser. Mm-hmm.
Nível 18. O que é que eu tenho? Tecnologias, deixa-me ver. Ainda está vivo. 12 que eu quero. Não quero nenhum. Era isto. Só que não é preciso, não é? Mas para isto eu tenho que ter este nome próprio, caralho. Isto é construção de base de pedra, não é? Ih, mas eu para isso tinha destruído tudo, mas é louco. Muita velocidade. Chama-se agrado. Tem muita madeira. Tem muita madeira e muita pedra. Geração. Não sei quem é que é a geração. Tem dois até. Um macho, uma fêmea. Acabou. E acho que deste curso tenho duas fêmeas. Ah não, um macho e uma fêmea. Que sorte! Ah, isto é meio. Eu não preciso tanto de minerador. Eu vou substituir por este. Caralho, quase 600. Pá, que é que eu quero tanto? Também não tenho tanto de queda, né? Tá de queda. Tá bom. Epá, mas estes gajos não sabem dividir as coisas. Só não sei como é que se faz para cozinhar o pão, isso sim. Se é em algum forno, sei lá. Papel. Ferro são grande. Ih, isto é bom. Então, eu acho que não vale a pena voltar a gastar neste. Isto pá. Isto aqui sim dá jeito. Agora, o resto não. É já. Vou
precisa muito. Este escudo dá jeito. Estou já por outro. Escudo mega. Agora tinha muito jeito nas batalhas. Eu vendo até. Ah, eu acho que eu vou vender. Acho que é o quê? Cada primitiva. Eu não sei se queres que eu te diga. Olha aqui. Ah, é o povo glacial e não sei como é. Deixa aqui. Eu também não quero. Isto fica para cá. Isto fica para aqui. Tenho 300. Isto é. Merda. Isto vai ter para descartar. Eu não preciso. Este ovo vai para aqui, para uma próxima. Tá bom. Não tem nada disto. Se calhar vou consertar tudo. Pele, lão. Só preciso de um lingote. Lingotes não tenho. Olha que bom. É, para trabalhar aí, Ana. Ok. Vou buscar já o outro. Onde é que eu pus o ovo? Aqui. Aqui. Que foi? Acho que não tenho fluidos que chegam. Tenho 3 de 10. Estás assim por quê, caralho?
Bem, tenho madeiras, pedreiros, tenho ponto. Só que. Ei, acabei de gastar a coisa. Ei, tu vais fazer isso aí ou queres que eu te diga com o outro? Ah, obrigado. Nossa, já apanhei quase tudo, falta aqui novo que eu nem sei como é. Estou 27, falta muito aqui. Escuridão. É. Puta, este apanhei, eu nem sequer estou a usá-lo, também não sei como é. Não, pronto. Está feito. Está consertado agora. Deixa aqui. Acho que apanhei um bocado de madeira. Vai para aqui. Para nada. O que é que estás aqui a fazer? Oh Deus! Oh Deus! Oh Deus! Ah, vai para aí! Ah, bem. Agora, eu queria muito fabricar a porcaria da fábrica de armas. Realmente era bom, era. Mas é só nível 20, né? Tecnologias. Eu não gostei quase nada. Eu por aqui. Acho que. Ei, ei, não era para fazer isso, caralho. Não era para fazer isso. Não era para fazer isso, filho. Aqui mesmo.
Está feito. Não entra, senão vai morrer. Nossa, já mais um desses. Olha, tu tens aqui um baú por usar. Não sei porque é que vocês não metem aqui, mas pronto, tem com tanto espaço aí. Vocês encherem, tem os outros dois, mas pronto. Fazer aqui. Vou tentar evoluir, a ver se eu consigo ver outras torres ou canaças. Está ali um lá a fundo. Não. Não tem aqui, mas acho que estou a ver ali. Estava ali a ver outra. Outra lá em cima. Nossa senhora. Tem aquele ali. Só que aquele ali. Não sei. Tem onde se diga. Deixa-me ver. E cá na ponte, pá. Vai, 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 vai. Para lá.
Mas é 23, né? Já 23 é muito. Tem uma torre mesmo lá em cima. Mas e aqui? É o quê, pá? Que é um acampamento, não sei o que, não sei o que mais. Percebi. 20. Flechada na cara. Toma. Calma, jovem. Queres vir bem? E cai encravado. Que ela sabe. Fogo. Não entendo nada isso. O que é que eles estavam aqui a fazer? Isto é uma antena, não é? É, só que isto é 20 e tal, né? Uma dungeon de 20 e tal. Vinte e oito, nem pensar, esse era bom. Bem, mantenha, se calhar vou ter que ficar por aqui, tá bem? Vou só apanhar isto e ver que se eu consigo evoluir até. Ui, um ovo amarelo. Até o seu nível bom. Elétrico imenso, significa que o coisa.
Que isto? Eu não tinha, só vou apanhar aqui isto e tá bom. Eu não tinha, vamos ficar por aqui, tá bem? Espero que vocês tenham gostado. Vamos ficar por aqui, tá bem? Que eu tenho que ir embora. Ah, e fui.